Do you remember when we used to run away through the night? Já viram aí no começo do vídeo, já fiz aqui, adiantei um bocado de coisa, né? Que nem mostrei vocês, ó, meu almoço já tá todo no fogo. Aí, agora eu vou guardar aqui essas tomate, batatinha que eu lavei, e maçã e uva. Eu vou dividir aqui a metade de uva e de maçã, né? E guardar na geladeira, nessas vasilhinhas aqui. E tem aqui essa loucinha aqui pra eu lavar, pra eu tava fazendo o almoço, né, tá suja, e já lavei aquelas ali. E vamos lá, né? Batatinha, aí tinha um pepino que eu dividi no meio, que eu vou fazer aqui uma saladinha de pepino, ó. Aí eu guardo nessas vasilhas aqui da Tapoé, porque as verduras conserva bastante. Aí tem, nessa daqui tem cenoura, cebola, tem pimentão embaixo, ó. E aqui é pimenta de cheiro, e tem também batatinha aqui embaixo. Aí agora eu vou guardar, aqui ó, dividi as uvas e a maçã, essa daqui vai ficar fora. E aqui tem uva. E aqui maçã que eu vou colocar na geladeira, né? E quando o meu almoço estiver pronto, eu volto novamente com vocês, tá bom? E essa vasilha aqui, grande, essa daqui, ó, é da Tapoé, tá, gente? E essa daqui, ó. Aí eu guardo as verduras nela. E conserva bastante, né? Então agora eu vou guardar. Quando o meu almoço estiver pronto, eu volto mostrando. Já terminei aqui de fazer o meu almoço. Olha só. Feijão, arroz, macarrão. Aqui é um legumes que eu cozinhei na cuscuzeira, gente. Só no vapor. É abóbora, batatinha e cenoura. E aqui temos frango, e eu coloquei tomates e pepino.
Então agora a gente vai almoçar. Depois eu volto mostrando mais alguma coisa aqui do meu dia para vocês, tá bom? Olha, depois do almoço, eu não gravei mais nada, né? Mostrei só um pouquinho fazendo ali crochê. Aí depois eu me deitei, gente, acabei pegando no sono e acordei, tá com 10 minutinhos. E já é 6 horas e 10 minutos. Aí eu já coloquei ali uma água de café no fogo e tô fazendo ali um miojo pra gente comer, gente. A nossa janta de hoje vai ser miojo. Que eu peguei no sono mesmo e acordei nesse instante. Tá até aqui, ó, a cama bagunçada. Tava até enrolada, que tá um pouco frio aqui na minha cidade. Um mês atrás tava muito quente, mas agora tá frio. Aí tá assim, ó, bagunçada. Aí deixa eu mostrar aqui a vocês. Eu tô fazendo outra passadeira daquela que eu mostrei a vocês, ó. Com a sobra de linha, né? Aí o que tinha sobrado, ó, deu pra fazer esse pedaço aqui, ó. Aí eu vou comprar outra pra me terminar, né? Comprar outro barbante pra me terminar. Que a outra passadeira, né, que eu tinha mostrado a vocês, eu vendi a minha irmã, gente. Pois é, eu vendi a ela. Ela ficou doidinha, né, pela minha passadeira e eu vendi a ela. Só coloquei naquele dia mesmo no chão. Já tirei, tá até ali guardada pra me entregar ela. Deixa eu pegar aqui pra mostrar a vocês. Ó, peguei aqui ela, tá vendo? É o mesmo, eu tô fazendo essa aqui, o mesmo modelo dessa, tá? Porque eu amei esse modelo. E aqui, ó, ela é bem grande. E eu vou fazer essa do mesmo tamanho. Ó. Como ela é grande, então. Tá aqui na minha cama, né? Que nem vocês viram no chão. Só botei naquele dia mesmo no chão. Ó. O tamanho dela como é linda, né? Ó, lá de lá até aqui, ó. Linda, linda mesmo essa passadeira, ó. E eu vou fazer a minha, né? Agora. Então é isso, gente. Eu vou olhar lá se o café ferveu pra temperar. E a gente tomar um cafezinho, tá bom? E depois eu volto de novo. A gente, já fiz aqui o meu café. O miojo já tá aqui nos pratinhos. Ó. Tá aqui, a gente vai comer. Esse aqui é do meu esposo, que é mais. Ali do Brian. Aqui o do João. E aqui o meu. Aí aqui tem limão, ó, que eu gosto de colocar limão. E pimenta no meu miojo, gente. Então agora eu vou comer e depois eu volto novamente com vocês, tá? Oi, gente, voltei para terminar o vídeo com vocês. Que nem vocês viram aí, né?
a minha rotina do dia, como foi, mostrei aí um pouquinho a vocês. E eu já tô aqui, ó, no canto, tá aqui, ó, no colchão, no chão. Eu vou ficar aqui com o João, né, que eu me deito aqui com eles até eles dormirem pra poder eu ir pro meu quarto. Aí que nem vocês viram aí, ó, já passei creme aqui no meu rosto, que eu uso, né, pra melasma. Eu parei uma semana e tava voltando novamente, ó. Aí eu já coloquei aqui, eu coloquei, não coloquei a suavecida hoje, coloquei a nistantina, que é a pomada de assadura de bebê. Então, gente, também eu queria já agradecer aí a cada um de vocês, né? Tô muito feliz mesmo. A gente já passou aí dos 80 mil inscritos, né? Eu olhei hoje, tava com 80 e poucos. Não lembro quantos. Só sei que nós já passou aí dos 80 mil inscritos, né? Glória a Deus, tô muito feliz, muito grata a Deus e a cada um de vocês que tá sempre aí acompanhando meus vídeos, me dando uma força, né, me animando, os comentários muito positivos, que isso é o que ajuda a gente a gravar mais vídeo. Então, só vim aqui terminar o vídeo com vocês, agradecer a vocês. Eu também vou deixar passando aqui, ó, três canal de três meninas que tá aí batalhando, gente, pra conseguir aí os 1000 inscritos, né? E atingir aí essas 4000 horas. Pra atingir os 1000 inscritos é rápido, né? Agora essas 4000 horas pra monetizar o canal é o que é difícil, gente. Aí eu vou deixar passando aqui o painelzinho, porque toda vez eu esqueço de deixar o link do canal das meninas quando eu falo, né? Aí se eu esquecer de deixar o link, vocês vão ver aqui o painelzinho do canal delas. Aí nos comentários sempre vai aparecer elas. Só é clicar na fotinha lá dos comentários que já vai direto pro canal de cada uma delas, tá bom? O canal é da minha amiga aí, Viviane Patrícia. Que, se eu não me engano, o nome do canal é Vivenciando Vlogs. Uma coisa assim, gente, que eu esqueci. E tem a minha outra amiga, que é a Vanessa Rios, A Vida Como Ela É. Vocês vão lá também no canal dela. E outro canal aí, que é da Sueli, aí eu esqueci, eu não sei se é Sueli Alves, se não for, me perdoe aí, tá? Mas eu vou deixar passando aqui, ó, pra vocês ir lá conhecer o canal delas, tá bom? Então, ó, beijão enorme no coração de cada um de vocês, fica com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!